Fala aí, galera do canal Flamengo. Estamos chegando aqui nesse domingo pela manhã para poder trazer notícias e informações do Flamengo para você. Graças a Deus com boas notícias, né? Mas antes de mais nada, peço a você que deixe o like nesse vídeo, se inscreva aqui no nosso canal, botão vermelho aqui embaixo, é só clicar lá e se inscrever no nosso canal, é de graça. E também ative o sininho para receber as notificações para que você fique por dentro de tudo o que acontece dentro do Flamengo. E ontem, né, tivemos essa partida contra o Curitiba, que o Flamengo venceu por 3-1. E olha, cara, essa vitória trouxe alegria, tranquilidade, né, para o Rogério Ceni trabalhar. Foi a primeira vitória do Rogério Ceni, né? É claro que, assim, o Curitiba talvez é um dos adversários mais tranquilos, né, de se vencer no Campeonato Brasileiro. E apesar do Flamengo ter vencido e vencido bem, feito uma boa partida, algumas coisas ali, né, mostram que o Flamengo ainda tem muito a evoluir no ataque e na defesa. Talvez o meio, a parte de criação do Flamengo ali com, jogando junto, né, Everton Ribeiro e De Arrascaeta, né, que são os dois meios de criação do Flamengo, os dois jogando juntos ali, conseguiram dar um volume de criação muito grande, muito grande. E isso fez com que os atacantes perdessem muitos gols também, né? Então, são detalhes que o Flamengo precisa corrigir, né, para partidas como essa próxima contra o Racing, né? Onde o Flamengo não pode vacilar, não pode ficar perdendo gols, principalmente, né, nessa primeira partida, que é lá na Argentina, e na Libertadores a gente tem o gol qualificado. Então, não pode ficar perdendo gols, não pode ficar vacilando, porque o gol fora de casa é muito importante, muito importante. Então, o Flamengo venceu, perdeu muitos gols, e no final do jogo ainda tomou um gol do filho do Bebeto, cara. Quem diria que o Flamengo ia tomar um gol do filho do Bebeto, né? Foi criado nas bases do Flamengo, que teve uma péssima passagem ali pelo profissional do Flamengo, né? Inclusive, a maioria da torcida não gostava muito ali do futebol dele, porque, sinceramente, o Bebeto jogou demais, mas ele lá não era lá essas coisas e tudo mais, e aí ele saiu do Flamengo e agora tá no Curitiba. E no final da partida, né, ele fez aquela infiltração, passou por trás da defesa do Flamengo. Aquele gol que o Flamengo sempre toma. Todo jogo o Flamengo toma. Eu tava falando assim, nossa, finalmente, né, vamos acabar uma partida sem tomar gols. E é aos 48, 49, sei lá, do segundo tempo, o cara consegue. Passa por trás da defesa, o Léo Pereira, quando viu, passou. Aí foi tentar correr atrás, meu amigo, já era. O moleque foi lá, tocou, saiu do Diego Alves. Gol do Curitiba. E expôs, mais uma vez, falha no sistema defensivo do Flamengo. Foi um gol muito parecido com aquele que o Brenner fez também no São Paulo, só que ele passou pelo outro lado, passou por trás do Gustavo Henrique. Quando o Gustavo Henrique viu, ele já passou, já foi, é gol. E ontem foi a mesma coisa, só que ao contrário. Então o Flamengo realmente precisa acertar esses detalhes, porque a Libertadores está chegando. E o jogo contra o time, assim, muita gente falando assim, ah, mas o Racing tá numa fase ruim e tal. Cara, é um time argentino. É um grande time argentino, né? Um dos grandes da Argentina, na Argentina e em plena Libertadores. Então não tem como ser jogo fácil, não interessa se o time tá na fase ruim. O próprio BKSS, que é o técnico do Racing, já falou várias vezes que ele tá pensando só no Flamengo. Ele só tá estudando o Flamengo, estudando. Ele não tá nem aí mais lá pro Campeonato Argentino. Ele não quer saber. O que ele quer saber é de vencer o Flamengo na Libertadores. A gente sabe, né? Essa relação que os times argentinos têm com a Libertadores, que é o mesmo que nós precisamos cada vez mais ter, né? Esse negócio de aprender a jogar a Libertadores, né? Eu acredito que nesses últimos anos, né, o Flamengo participando direto, tem aprendido a jogar a Libertadores, tem aprendido como se vencer um time argentino, que é uma coisa muito difícil, vencer principalmente lá na Argentina, né? É algo muito difícil, muito complicado, né? Quantas eliminações, que não lembro de São Lourenço, né? Então o Flamengo vem passando aí por essas etapas, né? Até que no ano passado venceu a Libertadores, e agora nós temos praticamente os mesmos jogadores do ano passado, né? É claro que tem o problema que nós estamos sofrendo aí já faz bastante tempo, praticamente desde que retornou o futebol da pandemia, que são as lesões, né? Ninguém aguenta mais esse negócio de lesão. Cadê o Rodrigo Caio, que foi lesionado pela seleção? Sumiu, virou agente secreto do Tite, porque o cara desapareceu. O cara vai lá, tenta dar uma corridinha, ai, tô com dor, não volta. E o sistema defensivo do Flamengo falhando. Nosso melhor zagueiro, fora. Isso realmente é muito ruim, né? Só que as boas notícias que nós temos pra trazer aqui nesse vídeo, muito provavelmente, Felipe Luiz retorna pra lateral esquerda, graças a Deus. René fez um golaço ontem, um golaço, né? Ele driblou, entrou ali na zaga, tabelou com o Vitinho. Olha só que ironia, né? Que ironia, tabelou com o Vitinho.
recebeu, bateu de direita e fez o gol do Flamengo, né? Pra vocês verem, né? Olha aí o René, que foi tão criticado na partida importante contra o São Paulo, né? Só que é assim, o René foi bem nessa partida. Porém, a partida contra o São Paulo era a mais importante, talvez uma das mais importantes do ano até aquele momento. E o René falhou no primeiro gol, ele não acompanhou a linha de defesa que saiu para poder deixar o jogador impedido. Ele ficou lá tranquilão, pá. Ou seja, falta de atenção é algo que precisa ser corrigido muito no Flamengo, né? É muita falta de atenção na hora e o Flamengo acaba tomando os gols. Agora, contra o Racing, não pode vacilar desse jeito. Na Libertadores, não pode ter esses vacilos. Então, muito provavelmente, Felipe Luiz, experiente, cheio de categoria, bom de bola, vai voltar, vai retornar para essa partida para jogar ali na lateral esquerda do Flamengo. E a outra excelente notícia que nós temos para trazer, é claro, é a volta do Gabigol para essa partida contra o Racing. Cara, se o Gabigol voltar, aliás, o Gabigol vai voltar, está sendo preparado para essa partida, nós vamos ter ali Everton Ribeiro, Arrascaeta, Bruno Henrique e Gabigol. Esse quarteto lembra alguma coisa para vocês? Esse quarteto que não joga junto desde, nem sei, acho que agosto, se eu não me engano. É muito tempo que esses caras não jogam juntos. E é o quarteto que levou o Flamengo às conquistas do ano passado, às conquistas desse ano, né? Lembrando que o Flamengo ganhou 3 títulos já esse ano, 2020. Então, é a possibilidade aí que nós temos de retornar para esse caminho. Já tivemos também, na partida contra o Curitiba, a volta do Diego, né? Que é o nosso capitão, nosso camisa 10, que também faz muita a diferença, né? Às vezes, quando ele entra no jogo em momentos importantes. Então, o Diego é, sim, um jogador importante hoje para o Flamengo. E, realmente, quem ainda vai ficar de fora é o Thiago Maia, né? Óbvio que sofreu uma lesão terrível, né? Vai ficar bastante tempo fora. E o Rodrigo Caio, que estava sendo preparado para voltar essa partida, infelizmente não vai voltar. Provavelmente vai voltar só na outra partida contra o Racing, na partida de volta, né? O Rodrigo Caio faz falta demais nesse sistema defensivo. Mas é isso aí, então o Flamengo vai praticamente com o time completo contra o Racing. E isso é ótimo. Vai com o Diego Alves, com o Isla, com o sistema, com a zaga. Provavelmente vai ser Tuller e Léo Pereira. Na esquerda vai o Felipe Luiz, vai o Arão, vai o Gerson, vai o Arrascaeta e o Everton Ribeiro, o Bruno Henrique e o Gabigol. É um time excelente, é um ótimo time para poder enfrentar o Racing. Realmente, apenas o Rodrigo Caio que vai fazer falta nesse time. E assim, e essa vitória que o Flamengo teve contra o Curitiba, somado a essas boas notícias, né, trazem para nós, o Brunegos, o sentimento de que o Flamengo pode sim fazer uma excelente partida contra o Racing. Né? Agora é o momento de esquecer tudo que aconteceu lá contra o São Paulo, todos esses momentos aí de lesões. Ah, lembrando que o Pedro talvez também pode voltar nessa partida contra o Racing. Já é um pouco mais difícil, né? A nossa seleção, né? Que lesionou o Pedro lá. Então, provavelmente, ele vai continuar fora. Mas é isso aí, galera. Essas são as notícias para trazer hoje, nesse domingo. Peço a você que deixe o like nesse vídeo, se inscreva no nosso canal, ative o sininho para receber as notificações. Vamos, Flamengo, nessa Libertadores. E até a próxima!